Grande beijo. Estamos aqui com a nova série A Turma do Didi. Que tal começar relembrando os grandes sucessos? Gente que faz. Lá no sertão do Ceará, na cidade de Jegue Feliz, distrito de Coceira de Dentro, comarca de Barro Mole, o agricultor Didi Mocó luta pela sua sobrevivência. Seus filhos foram tentar a vida em outro lugar e sua mulher fugiu com um caminhoneiro. É isso mesmo, moço. Euclides da Cunha já falou. O nordestino é, antes de tudo, um forte. Mas eu fiquei só no antes de tudo. Aliás, moço, a seca aqui tá tão braba, compadre, mas tão seca mesmo, que eu mandei uma carta pra São Paulo, tive que pregar o selo com alfinete. Acabou essa luta. Mas ele tinha que continuar. Tinha que investir. Nada dava certo. Ele plantava chuchu, nascia batata frita. Plantava tomate, nascia bola de gude. Mas ele sabia que as coisas ali iriam melhorar. Como melhorar, moço? As coisas aqui só vão melhorar depois que o Saci cruzar as pernas. Mas um dia, o agricultor Didi Mocó teve uma genial ideia. É isso! Plantar um pé de mulher. E sua ideia deu certo. Depois de 9 meses, nasceu uma linda mulher. Agricultor Didi Mocó é gente que faz gente. Ô, Didi! Didi, nós cuidando dos meninos, tá? E Lili, você cuida das meninas, Lili, vai! Peraí, como é que eu vou saber se é homem ou se é mulher, se eles estão escondendo os documentos? Não, não, mas quando for mulher, ela vai usar um brinquinho na orelha. Ah. Didi, Didi, vem cá. Dá uma olhadinha na orelhinha do Lulu. O Lulu tá com o sexo trocado. Vai trabalhar, Didi. Vai, já mandei trabalhar, vai. Fui. Didi, pelo amor de Deus, presta atenção, meu filho, presta atenção. Olha aqui, quando é homem, tem torneirinha. E quando é mulher, não tem torneirinha. Compreendeu? Agora vai! Tem torneirinha. Esse não tem torneirinha. Esse tem torneirinha. Esse aqui tem uma mangueira. É uma mangueira! Ô, mas não! Esse moleque tá de sacanagem comigo! Esse moleque arrotou pelas duas pontas. Ai, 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 eles não param de chorar, Didi! Vê se ele tá assadinho! Tá assadinho esse aí? Não, esse aqui ainda tá cru. Vai, vai, pega o talquinho e passa no bumbumzinho do bebê. Tá. Entendeu? Vai! Pronto, vou tentar. Botou? Tem. Agora assopra! Hã? Assopra, assopra! O moleque assoprou primeiro. Eita! Gente, gente! Depressa aqui! Tem muito xixi! Ele vai se afogar! Ih, olha isso aqui também! Ó, tá todo empipizado isso aqui! Meu Deus. Rapaz, aqui tá cheio de xixi! Eu fiz xixi, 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 xixi de montão. E agora o que é que eu vou fazer? Se o meu berço encher de tubarão. Peraí, você quer xixi? Eu? Quer xixi? Quer xixi que vem? Então toma! Ah!
Gabriel, cara! Para aqui, ó! Machão! Machão! Situação chata, né? O que você acha que vai acontecer com o Didi com o soco que ele vai levar? Você acha que o Didi vai subir 1 metro do chão ou apenas 0,5 metro? Se você acredita que o Didi vai subir 1 metro do chão, ligue para 0800 80 80. Agora, se você acredita que o Didi vai subir 0,5 metro do chão, ligue para 0800 70 70. Se estiver ocupado, 70 de novo. Se você não conseguir, 60. Na volta dos intervalos comerciais, nós vamos saber o que você decidiu. E não esqueça, aqui você decide. Calanguinho! Calanguinho! Ô, Calanguinho! Que é, pinguizinho? A gente não vai poder fazer o comercial. Mas por que, pinguim? O gambá. Ah, o gambá. É ele. Estamos aqui há 2 horas esperando por ele, ele não vem. O que aconteceu? Eu sei lá, esse gambazinho aí sempre demora. Olha, eu liguei pra casa dele e disseram que ele não chegou desde ontem. Deve estar bêbado que nem gambá. É isso mesmo. Tá vendo? Tá certo, a criança tá certa. Tá vendo bebida? Bebida que aqui dá. Bebida atrapalha tudo. Cambicha! Calma! Já vem, bêbado. Calanguinho! E é bêbado chato. Calma, gambá. Tá fedendo? Abaixa o braço. Tá fedendo. Abaixa o braço. O que foi? Tomou? Tomou não? Então vai tomar. Se você ligou achando que o Didi ia subir 1 metro do chão, você errou. Agora, se você ligou acreditando que o Didi ia subir 0,5 metro do chão, você também errou. Vamos ver agora aquilo que realmente aconteceu. O que aconteceu? Não sei, acabei de chegar. Te arranca, que a piada é véia. Fui. Mas sim, sim. Onde estávamos mesmo? Na hora que o senhor chamou a patroa de capivara do Agreste. Isso! Não tem vergonha de andar namorando essas... mocinhas de 18 anos! Quem falou isso? Patrão, dá licença, caiu com a pipoca aqui no chão. Caiu aqui com a pipoca, olha, eu não quero me meter não, mas... O senhor tá bem de dinheiro, tá bem de saúde, tá bem de apartamento, mas em matéria de mulher, tu tá um bagaço. Aí sim, conclua. Não pedi sua opinião! Todos os homens são iguais! Olha, até olhado pelo buraco das fechaduras, hein? Fui! Viu só o que a senhora fez? Viu com a sua violência? Quebrou um jarro novinho. Foi podia... falando desse sabão! Pra você que tem a língua mais suja. Vem cá. Eu não quero botar pia no senhor, não. Mas aqui embaixo tem um bar cheio de mulher boa, bar Happy Hour, cheio de mulher bonita aí embaixo. Cada um tem os pulmões desse tamanho aqui. É. Fui! Cadê as mulheres bonitas? Cadê as mulheres? Eu gosto de mulher boa! Quem foi que jogou isso na minha cabeça? Fui eu. Por quê? Quem mandou furar fila, espertinho? Mas é muito afobada. Com você eu posso, viu? Sabe o que é que eu vou fazer com essa frigideira em você? O que é que você vai fazer na minha mulher com essa frigideira? Fazer bons quitutes pra você, amor. Pra ela também. Sabe o que é que eu vou fazer com essa frigideira? Calma, moço. Vamos negociar. Calma. Você... Não tá escutando? Tuk, tuk, tuk. Tuk, tuk, tuk. Atenção, vai começar o concurso. O rei avisa que aquele que escrever a mais bela poesia casará com a princesa.
se eu soubesse ler e escrever. Eu estou aqui para ajudá-la a fazer a sua poesia. É ruim, moço. É ruim. Veja aí o que acontece quando o rei não gosta de uma poesia. Ó. Didi, eu sei que você não sabe ler nem escrever. Mas as pessoas boas, de bom coração, merecem uma oportunidade. Por isso, eu fiz uma poesia especialmente para você. A mais bela poesia do mundo, Didi. Oh, para mim, senhor? Eu tenho uma poesia. Como é que lê? Desde que do céu a luz se entorne a iluminar a seda do sorriso teu. Enfim, a poesia mais linda do mundo. Leia você mesmo para que todo o meu reino fique sabendo a mais linda poesia do mundo. Pode ler. Então você escreveu e não sabe ler? E assim nasceu o provérbio. Escreveu, não leu, o pau comeu. Foi você que jogou essa poesia pra mim? Escuta, você é uma moça tão bonita, andando aqui sozinha no cemitério. Você não tem medo, não? Quando eu era viva, eu tinha. Era uma noite fria e chuvosa. Uma coruja pia em algum lugar. Um carro da polícia passa na rua. Mas eis que, de repente, entra na sala do escritor a famosa atriz Daniela Uinta. E a Dani fala para o escritor: vem, meu amor. Vem, meu amor. Então, se o escritor diz: vamos lá pra dentro, Dani, ficar a sós. Fui! Então,
esse escritor. Safado. Mulherengo. E sem vergonha. Ao descobrir com quem ele tá, bota o marido dela nessa história. Cadê aqueles dois safados, hein? Cadê? O marido empesado vai direto pro quarto pegar os dois. Calma, amiguinho. Pensando o quê? A história é minha! Foi! Vai ver o que, é que teu pai tá fazendo em casa com a tua mãe, cara. E vem aqui pegar uma assinatura, porque só tem um rapaz aqui. Ah! Marcelo Novaes! Ah! Sai daqui, rapaz. Ô, Didi, o que aconteceu? Tá passando mal, filho? Levanta, Didi. Levanta. Ô, meu pai. Lulu. O que foi? O que foi? Eu vou me suicidar. Não vai, não. Não vai, não. Calma, calma. Calma. O que aconteceu? Olha quem tá aí, Lulu. O que é que eu... Olha quem tá aí, Lulu. Onde? Lulu. Onde? Onde? Marcelo, não vai. Ô, meu Deus. Alguém viu o Didi por aí? O Didi tá aqui. Ô, meu Deus. Levanta, ajuda aqui. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus. Homem, Didi. Tá emocionado. Babá. Vem. Não. Olha quem tá aí, babá. Vai olhar, olha vai ver você. Aí, babá. Vai olhar você. Olha quem você tá aí. Mas, gente, o que, que é isso aqui? O que, que vocês estão fazendo? Tudo no chão. Lili! Olha! Olha aqui! Olha aqui quem tá aí! Olha quem tá aí! Vocês viram quem tá aí? Marcelão, quer passar pra cá? É. Por favor, fica à vontade. Tu tá no programa hoje, cara? Tô. Você tá aí? Tô no programa. Tá aí. E a Letícia? Cadê a Letícia? A Letícia tá bem, a Letícia tá viajando, tá fazendo um filme, tá em Curitiba. Será que o senhor vai fazer alguma novelinha nova aí pra gente ver? O senhor vai fazer? Novelinha nova. Senhor. Desculpa, ele não morde, não. Ele tá assim, sabe? É. Novela só pode ser nova, babá. Mas eu tô nervoso, eu tô nervoso. Eu vi esse cara dando um beijo na moça. Parecia um desentupidor de pia. Não, eu vi dois caras se beijando, tinha aqueles ferrinhos aqui. Tinha dois ferrinhos na boca, quando beijou, torceu, os dois ficaram grudados nos ferrinhos do outro. Oi? Não, Didi, é tudo... E a Letícia falso, não fica com oi? Um oi na novela e outro em você, não, lá na cena? Ah, fica. Ela, né? Só fica tranquila quando a gente tá contracenando. É. Eu também. E você dando um beijo, ela... Ei, meu querido, vai lá! Em casa tem! Em casa tem! Não, ela é tranquila, ela é controlada. É controlada na cena? Assim, em casa. Mas vai acreditar, Marcela. Tá bom, Marcela. O tempo acabou. É o diretor, acabou o tempo do programa. Obrigado, hein? Obrigado você. Obrigadão. Eu não mandei parar nada, eu apenas quero mandar uma mensagem pra vocês. Como não acabou? Você acabou de dizer que acabou? Afinal, o que, é que você quer de nós? Eu gostaria de dar parabéns pra vocês pelo novo programa. Vocês são maravilhosos e por isso mesmo eu quero convidar todos para serem... meus estagiários. Ah, que isso? É ruim, não. Agora acabou mesmo. Estagiário do cara, Marcelão. É isso aí, da poltrona. Eu espero que vocês tenham se divertido tanto quanto nós aqui gravando. Um grande beijo, até pra semana.